Fala galera, olha só, começando mais um vídeo novo aqui no canal Maria Bonita. E aí gente, você que não é inscrito no canal, se inscreva aqui, vídeo novo. Esse vídeo é especial, que é um projeto bacana que a gente vai fazer agora. É o projeto da Miss da Beleza. Do interior, Miss da Beleza do Interior 2020. Começa agora aqui no canal Esculhambou. Ah tá. Nada com nada que ele tá falando aqui, viu? Não, não entendi nada. Olha o picolé. Adoro. Rapaz, sabe que eu não sei? É mesmo. E olha só, estamos aqui no Bairro da Fugida para mostrar a primeira candidata do Miss da Beleza Interior. Essa daqui veio pra ganhar, viu, Mike? Essa Nicole. Jennifer Nicole. Fique aí com o ensaio dela, pra você conhecer as características dela, né, Maria Bonita? É isso aí, 1,80m, 1,20m e poucos aí. Veja aí que são 10 candidatas. Essa é a primeira do Miss da Beleza Interior. E agora estamos aqui com a primeira candidata do Miss da Beleza Interior. Como é seu nome mesmo? Diga aí pro pessoal. Jennifer Nicole. Adoro! Só a voz dessa mulher já conquista o público, viu? O que é que você espera da Miss da Beleza Interior 2020? Ah, muita coisa. Né? Tem... Será? Muita coisa, diga duas. Ah, me esqueci. O que é que você diz da candidata hoje daqui da Fugita? Você acha que ela tem chance de ganhar? O nome dela é Nicole. Olha, ela ganha. Você acha que ganha? Ganha. Você vota nela? Ah, não, voto não. Dê um recadinho para suas concorrentes aí, Dê. Bora competir, né, gato? Pra ganhar. O quê? O quê? Aqui, marra outra, outra da torcida aqui da Nicole, não? Cadê a animação? Ei! Vou depender da torcida, a Nicole tá lascada, viu? Não, me meti uma viada, né, não? Hã? É um viado, não? É mulher, pai. É não. Isso aí, tá com o bichinho, tá com problema nos olhos. É só num, é? Você tá em problema? Foi nos dois. Como é que tu anda, mano? Desse jeito. O problema é nos olhos, nas pernas não, mano. O problema é, cara, que um dia o cara pegou e falou pra mim. Ele disse pra mim, paz, tu tem duas notícias boas. Uma notícia ruim e uma notícia boa. Ele disse assim pra mim. Aí o cara da notícia boa, ele não, eu quero escutar logo a ruim logo. Tu vai perder as duas pernas. Aí ele disse assim, cada notícia boa, ele disse assim, a pai me vende um sapato. Jennifer Nicole vem aqui pra competir e pra ganhar. O grito de guerra, deu o grito de guerra, deu o grito de guerra. Jennifer, ai, amor, adoro. Esse aí é o grito de guerra da Nicole, de novo. Ai, Jennifer, amor, adoro. Me explica agora o teu modelito que tu trouxe hoje, diga aí. Aí eu vim com ocasião, a make babado, né, assim, através do Danilo, né, que me fez essa make. E é uma roupa assim, do caso... Mudar assim, o clima hoje. Usar um meião, uma sorte, vai mostrar um pouco bumbum. E mostrar a bunda? A mostrar bumbum. Só fez foi esquecer em casa, né? Olha, estamos aqui, olha, patrocinado pela Jô Perfumaria. Um brinde de participação para cada candidata. Nicole, tá aqui o seu. Viu, olha, fique à vontade, esse daí é o brinde de participação. E é isso aí, galera, Jennifer Nicole, a primeira candidata do Miss. Você pode ver as informações dela aí na descrição do vídeo. São 10 candidatas, essa é a primeira. Esse é o projeto do canal Esculhambou, pra saber quem é a Miss da Beleza Interior de Massapê 2020. E são essas mulheres que são bonitas por dentro, né, que por fora a gente pode ver que... Então aguardem as outras candidatas e vai ter um grande evento em Massapê pra mostrar quem é que vai ser a Miss da Beleza Interior. É isso aí, galera, então venha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva nesse vídeo aqui e dá um... Ah! Adoro! E é isso aí, tchau, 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 tchau! E é isso aí! Está aberto o concurso Miss da Beleza Interior! Uma mulher bonita, linda, maravilhosa, só que por dentro, né, também tem esse lado aí, né?
E esta é a nossa primeira concorrente, com seu corpinho de sabugo e bundinha de Neusaldina. Se tivesse dor de cabeça, eu passava na hora agora, viu? O nome dela é Jennifer, né? Jennifer Nicole! Outras concorrentes nos próximos vídeos. Não percam! Clique no gostei, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva! E até a próxima num bairro perto de você! Forró daqui é melhor que o teu, meu. Sanfoneira muito melhor. Moreninhas da noite inteira, na brincadeira.